Ei, né? Bota bem ali no limpo que o cara... Tá filmando. Bora. Traz ele. Bora. Soltar o bichinho. Vamos devolver ele pro... Devolver ele pro... Não, se não botar ali, pô, nós vamos queimar. É, Vamos bota ele aí. Aqui, ó. Soltar ele mesmo. Aqui, ó. Bota ele no chão. Devagarzinho. Oxe, mas tá besta, viu, velho? Vai. Oxe. Isso correu muito. Joga ele pra ali, se as cobras não comer ele. Como não? Ô, gente, ficou fraco, foi? Não é porque ele cansou. É porque ele tá cansado. É. Ele tá vendo o movimento, ele sabe que se ele correr, ele vai, se correr o bicho pega. É. E se ficar, o bicho come. É. Eita, preazinho. Já foi. É lindo, ó.